1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 AWPs Asimov. $335. Cara, $335 em reais, eu chuto aí uns R$1.050. Por aí. Mano, é muito arriscado, é um contrato que eu nunca fiz, mas vamos tentar. Vamos ver se tá bom. Deveria estar retirando tudo isso pra garantir um dinheirinho, né? Mas vamos fazer loucura, rapaziada. Vamos fazer loucura, vamos torcer. Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a caldo cachorro. Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Link tá na descrição. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, eu estou aqui no MyCSGO.net, porém, hoje, eu quero fazer algo um pouco diferente. Tenho $500, o meu objetivo aqui é com aqueles $500 conseguir nada mais, nada menos que 10 AWPs Asimov. Assim, não sei se eu vou conseguir 10, 8 já tá bom, menos que 8... eu não vou aceitar. Porque eu quero tudo isso de Asimov. Porque eu quero fazer um contrato com um monte de WP Asimov. Só com WP Asimov. Pra ver no que dá. Não sei. Eu já fiz aqui no canal contrato só com facas. Só com itens vermelhos. Já fiz até contrato envolvendo luvas. Mas uma skin específica eu nunca fiz. Então, vamos tentar hoje. Eu vou tentar pegar essas Asimovs aqui na caixa do Elon Musk. Ela custa $12. Então eu tenho muitas chances pra conseguir, né, essas AWPs Asimov. E vamos ver no que dá. Já vou começar abrindo 10. Só que eu vou abrir no modo rápido, por quê? Porque no modo rápido... nossa, eu consegui ter lucro ainda, hein? Porque no modo rápido não tem muita enrolação. Não vem Asimov? Vou vender tudo, tô nem aí. Abre mais 10 vezes. Novamente não vem nenhuma Asimov, mas a gente tá lucrando pelo menos, o que é muito bom. Sem nenhuma Asimov ainda. Assim, não vai ser uma tarefa tão fácil, rapaziada. Não será uma tarefa tão fácil mesmo. Posso testar depois outras caixas. Nossa, agora eu consegui duas Asimovs, porém não são AWPs. São M4A4, então eu não quero. Mas vamos continuar aqui nessa brincadeira. Uma hora vem uma AWP. Ó, conseguimos uma de $72. Caraca. Então eu vou vender tudo menos a Asimov. Eu vou vender tudo menos a Asimov, porque a gente já conseguiu uma. E, mano, vamos tentar conseguir essa Asimov aqui. Se deu bom, deu bom. Se não deu, a gente tenta de novo depois. Pelo menos a gente não tá perdendo, né? Sempre quando eu abro 10 vezes essa caixa, normalmente vem lucro. Agora veio 257. Por que veio tudo isso? Caraca, mano. Veio uma Imperatriz de $180. Tá louco. Caraca, mano. Aí, ó. Mais uma. Opa. Duas AWPs Asimov. Ótimo, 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 ótimo. É isso que eu gosto. Rapaziada, eu quero lembrar vocês que eu estou realizando um sorteio mensal só para quem utiliza algum dos meus cupons aqui no CSGO.net. Você tem que utilizar um desses dois cupons para participar do sorteio desse mês, que é de uma Flip Doppler. São os cupons DOG4 e DOG5. Dois cupons que dão 25% de bônus para vocês. Se você não sabe como que faz para depositar aqui no site, eu vou ensinar agora. Se você já sabe, é só pular para o tempo que eu estarei indicando aí na tela. Para depositar no MyCSGO.net, primeiramente você precisa entrar no site pelo link da descrição, logar com a sua Steam. Depois você vai clicar no saldo embaixo do seu nome, aplicar o cupom DOG1, tudo maiúsculo, clicar em recarga de saldo. Você pode depositar por cartão de crédito, boleto utilizando o método G2A, ou então depositar a sua skin de CSGO. Para depositar a sua skin de CSGO, clique aqui em Skin Pay, confirma, adicione seu trade link aqui no skinpay.com, selecione as skins que você quer depositar, clique na opção de aderir fundos para o CSGO.net e depois é só aceitar a proposta na Steam. Utilizando o meu cupom no site, além de receber 25% de bônus em cima de qualquer depósito, você também participa do sorteio de todos os vídeos aqui no site. Boa sorte. Então, rapaziada, sorteio de uma Flip Doppler. Mano, utilize meu cupom aqui, você pode depositar qualquer quantia. Depositou, seja um centavo, mano, já tá ok. Você já pode participar do sorteio. Então, não perca essa oportunidade, demorou? Vamos continuar aqui tentando mais uma WP Asimov. Pra muitos, a WP Asimov é a AWP mais bonita do jogo. Nossa, a gente conseguiu uma Flip Slaughter, mano. Tá louco. Nossa, eu vou ter muita dó de vender agora. Muita dó mesmo.
Vai embora, né? Fazer o quê? Rapaziada, pra muitos, a WP-R9 é a mais bonita do jogo. Eu não acho que ela é a mais bonita. Vocês sabem que eu sou apaixonado por Dragon Lore. Mas, eu acho que depois da Dragon Lore da Medusa, ela é com certeza ali a terceira mais bonita, mano. Eu gosto muito de WP-R9, ó. A gente conseguiu mais uma. Então, nós já temos 4, o que é muito bom. Deixa eu vender aqui o resto. Eu espero que a gente não ripe, que a gente ainda precisa de mais 6. Mas temos $500, então tá suave. A gente só lucra fazendo isso, mano. É aquele famoso bug de abrir 10 caixas de uma vez. Sempre quando a gente fica abrindo 10 caixas, assim, no modo rápido, dificilmente a gente perde. E dito feito, eu tô com 4 Dragon Lore, quem dera. 4 Asimov guardado e eu ainda tô no lucro aqui, rapaziada. Que isso, mano. É impossível perder dessa forma? Vamos lá, vai. Eu preciso de Asimov. Vamos manter o foco, ó. Mais um Asimov. Muito bom. Eu poderia trocar de caixa, tentar pegar as imóveis em outra caixa, tipo na caixa do Saulo. Mas aqui tá dando bom. Então, pra não arriscar, eu vou ficar por aqui ainda. É aquela história, né? Time que tá ganhando não se mexe. Então, vamos manter aqui a nossa brincadeira. Ó, mais uma WP Asimóvel. Perfeito. Eu acho que nós já temos 6, que é muito, muito, muito bom. E nós estamos com sorte hoje, hein, rapaziada? Vou falar pra vocês que nós estamos com sorte hoje. Vamos lá, mais 10. Nada. Nada novamente. Nada novamente. Aí, ó, mais uma Asimóvel. Perfeito. Olha que engraçado. A gente já tá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Asimóveis. E a gente ainda tem $598. Sendo que começamos com 500. Todas essas imóveis aqui já somam 247. Mano, por isso que eu falo. Esse site aqui, mano, é muito bom. É muito bom. É difícil você perder aqui. Obviamente que tem os azarados. Sempre tem. Mas, cara, seguindo as minhas táticas, sempre dá bom, mano. Segue a cal do cachorro. Vai, me precisa de mais umas imóveis, doido. Aí, ó. Mais umas imóveis, beleza. Faltam 2, hein, rapaziada. Faltam apenas 2. Aê, mais uma, perfeito. Vamos conseguir. Eu tava com medo de não conseguir todas essas skins Asimov que eu preciso, mas nós vamos conseguir. Só falta uma, mano, só falta uma, vai. A gente ainda vai conseguir grana pra caceta, velho. Na moral. A gente tá com, mano, olha quanta grana a gente tá ali no nosso saldo, velho. Eu acho que eu buguei o site. Aí, conseguimos, perfeito. Parou. Tá tudo ok já. Tá tudo de boa. Temos 10 AWPs Asimov. E ainda temos ali $640. Deixa eu ver só quanto tá a caixa médica. A caixa médica tá $61. Vamos abrir 10 vezes a caixa médica, assim, só de zoas. O nosso intuito aqui não é lucrar, não. Se eu quisesse lucrar, eu já teria parado. Nosso intuito aqui é brincar. Então vamos ver o que a gente consegue com 10 AWPs Asimov. Opa, lucramos. 779. Foi muito bom. Foi muito bom mesmo. Vamos tentar fazer um contrato de $700? Eu acho que o site não vai deixar, porque eles... Nossa, a gente ganhou até uma Fire Serpent, eu nem vi. Será que dá pra fazer um contrato? Não dá, de boa. Vou tirar... Deixa eu ver o que eu tiro. Vou tentar criar sem a Fire Serpent, pra ver se vai. Sem a Fire Serpent. Sem a Fire Serpent foi, hein? Putz, mano, aí ripou gostoso. Nossa, aí ripou delícia, mano. Deixa eu vender aqui essa Fire Serpent. E sem enrolação, rapaziada, sem mais enrolação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 AWPs Asimov, $335. Cara, $335 em reais, eu chuto aí uns R$1.050, por aí. Mano, é muito arriscado, é um contrato que eu nunca fiz, mas vamos tentar. Vamos ver se dá bom. Deveria estar retirando tudo isso pra garantir um dinheirinho, né? Mas vamos fazer loucura, rapaziada. Vamos fazer loucura, fazer uma coisa boa. É, não é sempre que dá bom, assim, não é sempre que a gente vai ter sorte. Mas fazer o que, né, rapaziada? Fazer o que? A gente ainda tem aqui $350, eu vou abrir uma caixa de luva. Vamos ver o que a gente consegue aqui, uma caixinha de luva. Vamos ver se a gente consegue algum item assim. Veio a luva mais barata, eu acho, da caixa. Putz, grila, não estamos com muita sorte, de boa. Vou guardar $120, ainda dá pra abrir uma caixa de faca. E aí eu vou fazer um contrato de troca com a faca que vier agora, com a luva e... Acho que a gente tem uma faca guardada ainda lá, né? É, acho que a gente tem. Nossa, mano, Tiger Tooth, que lindo. Perfeito, cara. Acho que nem vai dar pra fazer esse contrato aqui, porque ele vai ficar muito caro, mano. Ó, 652. Deu pra fazer. What the hell, mano? É. Ah, é fazer o quê, né, mano? Fazer o quê? Não é sempre que ganhamos. Temos que aceitar isso, né? Não é sempre que dá bom. Mas é isso aí, rapaziada. Vou abrir aqui a minha caixa, ver se eu consigo mais alguma coisa, né? Porque é muito azar isso daí que acontece com nós. Mais danada. Vamos tentar um último contrato aqui, pra ver se a gente tem um pouco mais de sorte. Isso que aconteceu com nós agora é muita sacanagem. Muita sacanagem.
Olha, 90 dólares. Vou abrir 10, fazer um contrato, louco mesmo. Aí, ó, 168, foi muito bom, por sinal. Eu ainda tenho aqui 33 pontos de bônus. Dá pra abrir essa caixa do device, modo rápido. Nossa! Nossa, que delícia. 300 dólares. Vou abrir aqui a caixinha de luva no modo rápido. Puta, trollou. Caixinha de faca salva nós, confia. Aí, ó, falei. Outra de faca. Vamos de Magic, modo rápido. Nossa senhora, papito. Olha, rapaziada, moral da história. Moral da história. No final de tudo, deu bom. No final de tudo, deu bom. No final de tudo, a gente conseguiu aqui, né, duas skins legaisinhas. Conseguimos um kit de faca e luva bacana, velho. Ó, ganhei uma aqui, o Confirm de leves. Conseguimos aqui essas duas skins da horinha, uma luvinha e uma faquinha, que por sinal, uma combina muito com a outra. Vamos ver essas skins no game, né? O contrato de troca com Asimov não deu muito bom, mas saímos com essas duas skins aqui. Tá de boa. Eu vou abrir a caixa do Lula Molusco e a skin que vir eu vou sortear pra vocês, beleza? Mas pro sorteio acontecer, isso tem que ultrapassar 15 mil likes em 24 horas. Então, mano, vamos explodir o like aí, porque com 15 mil likes em 24 horas tem sorteio de... Não acredito, mano. Aí tá trolando, né, irmão? Nossa senhora do céu. Eu não deveria ter falado isso. Eu não deveria ter falado isso. Falei, tá falado. 15 mil likes em 24 horas. Tem sorteio dessa linda K47 Imperatriz. Pra participar do sorteio, like no vídeo, se inscrever no canal, me seguir no Instagram, @cachorro1337. E comentar alguma ideia de vídeo pra eu trazer aqui no CSGO Net. Sei lá, mano, um contrato de troca com determinada skin, abrir determinada caixa, não sei. Comentei alguma ideia daqui 24 horas, caso o vídeo esteja com 15 mil likes. Eu vou fixar um comentário aleatório, comentário fixado, caso ele tenha cumprido todos os requisitos, vai ganhar essa linda K47. Vamos aceitar aqui as propostinhas agora. Baionetinha Tiger Tooth. Muito linda, Factor New, perfeita. A luva ainda não chegou, vai chegar daqui a pouco. Enfim, assim que ela chegar, eu vou aceitar a proposta e vamos ver esses itens lá no game. E é isso aí, rapaziada. Lembrando que aqui no canal Cachorro1337 tem vídeos de CSGO todos os dias, às 19 horas. Então você aí que curte um CSzinho, mano, já se inscreve, ativa o sininho e passa aqui todos os dias, às 19 horas, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou!